E lembrando, pessoal, todo vídeo aqui no canal tem um sorteio dessa linda Glock Fuinha. São dois sorteios por vídeo. Ela vale mais ou menos aí de 6 a 7 reais. E para participar é só deixar o like no vídeo, se inscrever no canal e deixar um comentário aí embaixo com o seu trade link e o porquê você merece ganhar essa Glock Fuinha, cara. Então é isso, bora pro vídeo, boa sorte. Só lembrando vocês, onde o vídeo aí, código amigo tá ativo, 35% de bônus do depósito, cara. Ou seja, se você postar aí 10 dólares, você ganha 13,50. Qualquer valor que você postar, você ganha 35% a mais. Achou pouco? Coloca CSGONET no link, você ganha 15% a mais de bônus, ou seja, 50% no total, cara. Se você depositar aí 10 dólares, você ganha 15. Depositou 1 dólar, você ganha 1,50. Depositou 1.000 dólares, você ganha 1.500. Então, 50% do valor depositado. E ainda achou pouco? Ainda faz o formulário aí na descrição e escolha um brinde, cara. Assim, você deposita aí e eu te dou um brinde, beleza? Ilimitado, pode depositar quantas vezes quiser e fazer quantos formulários quiser aí. Beleza? E, mano, se você escolhe o brinde, o valor tá aqui. Você depositou, por exemplo, 20 dólares, você ganhou uma skin de 25 reais minha. E você faz o formulário e escolhe qual skin você quer. É isso, bora pro vídeo. Boa sorte a todos. E já comece profitando aí, utilizando o código AMIGO. O que é isso? Eu aposto que você está cansado de comprar skins de 10 reais e de perder dinheiro em caixas da Valve, tentando ganhar algo melhor. Por isso eu te apresento o CSGO.net, o melhor site do mundo para abrir caixas de CSGO. Nele você tem a chance de profitar e conquistar aquela skin que você sempre sonhou. Tá esperando o quê? Utilize o cupom AMIGO para obter 35% de bônus no seu depósito e preencha o formulário aqui embaixo para escolher um brinde de 6 a 30 reais, dependendo do valor do seu depósito. Duvido que você vai deixar essa oportunidade passar. Corre lá agora e usa o cupom AMIGO. Link na descrição. Boa sorte! Falei, pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, guys. Estou hoje mais um dia no CSGONET com 201 dólar. E, manos, hoje eu tô aqui pra fazer algumas loucurinhas. Lembrando a vocês, código amigo ativo aí, com 35% de bônus, mais brindezão aí pra você, bem top. Quer mais bônus? Coloca CSGONET no link pra ganhar 15% a mais, 50% de depósito, ou seja, depositar 10 dólares você ganha 15, ainda ganha um brinde meu aí que varia de 12 a 50 reais, dependendo de quanto você depositar, bem top, cara. Já sai daquele profit maroto aí. E, manos, hoje eu vou começar abrindo uma caixa de novo, uma caixa que faz muito tempo que eu não abro, e eu tô sentindo que vai vir alguma coisa boa pra mim. Eu queria muito uma Cobalt ou uma Overprint. Quem sabe uma Fade. Cara do céu. Nossa. Aí é pra dar uma pirulita pra trás. Bora lá. Mano, podia vir também uma Emerald, né, cara? Eu não reclamaria nada. Vamos ver o que vem pra gente aí. E claro que vai vir uma Transport Gloves, cara. Nem ferrando, mano, que vem uma Transport Gloves, cara. Aff, velho. Nossa, aí machuca o neném. Nossa, guys, começamos mal, velho. Eu vou fazer o seguinte, guys. Tô com 14 dólares, eu vou abrir 4 spinners, velho. E rezar pra vir duas, cara. Não, nossa, mano, foi muito prejuízo, guys, na moral. Veio duas, cara. Pode. Mano, vem 40 dólares as duas agora, vai. Só isso, só. Tá, veio 52. Não veio 40 dólares duas, veio 40 as duas juntas, beleza. Agora eu vou pegar, abrir 3 Elon Musk que vai vir pra gente uma falca, eu tô sentindo. Ou uma falca ou uma luva que eu quero. Não veio, mas ó, essa 5-7 pode vir 40 dólares, né, velho? 13, 6, 21, tá bom. A Elon não tá legal, velho. É, a caixa da Elon Musk não tá legal esse dia. Mano, eu tenho 22 dólares, duas, uma Saul e um sonho. Beleza. Não foi o sonho, mas tá bom. Cara, será que a gente tira uma luva na bumbum, cara? Será? Essa Crimson Kimono aqui? Nossa, ela é legal. Eu tô atrás de uma luva, guys. Eu tô com uma Flip Doppler. E eu tô atrás de uma luva pra usar junto com ela, velho. Passa, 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 passa. Caralho, se passar será bom. Deu ruim pra caramba. Opa! Pegamos uma Shadow, cara. Que isso? Essa eu não esperava. Caralho, velho. Eu tô atrás da luva e pego uma Shadow. Aí eu vi a luva agora, tá ligado? Nossa, mano, God. God pra caramba. Vou até, já que vi essa Shadow, vou até dar uma arriscada aqui. Desculpa pelo latido dos cachorros, não sei se vocês estão escutando, mas cachorro é chato pra caramba. Se vir com uma, velho do céu, eu dou uma pirueta pra trás. Na moral. Ainda bem que não veio. Tá frio pra ficar dando pirueta. Manos. 1,26. Vamos abrir uma Desertigo, vai vir uma Blaze, cara. Mentira, uma Cold Red eu tô feliz. Ah, Urban Hubble pode pagar, velho. Vai depender do valor, capa. Pode pagar, vai depender do valor. Bela frase.
Aliás, temos quantos? Temos 166, porque a gente pegou uma Shadow aqui. E... uma luvinha nada a ver, cara. Velho, eu vou vender essa luva. Essa luvinha não foi nada a ver, mano. Na moral, cara. E eu vou abrir... uma Magic, guys. Eu vou arriscar, velho. Na moral, cara. Eu devia fazer isso, porque a chance de dar ruim na Magic é grande, mas... eu vou arriscar, velho. Tô sentindo. Tô sentindo que eu vou me ferrar, isso sim. Tá foda hoje, mano. Tô azarado. 62 doll. E um sonho. 62 doll, duas lulas. E vai vir pra gente uma Fire Sept, velho. Vai vir. Tô falando. Essa abertura vai vir uma Fire Sept. Só se liga. Pode confiar. Aí a Fire Sept pra gente. O novo modelo de Fire Sept. De 5 doll. Bem... ah, 87. Tá bom. Profit. 70 doll. 70 doll e um sonho. Best in Class tá 9 dólares. 4 Best in Class. Vai vir pra gente uma Banana Pegger Proof, uma Fire Servant, uma Cannabis Slaughter e uma luvinha aqui, bem top. Nada mais. Só esses itens que eu falei só. Capa. 28 doll. Tá, perdemos 8. Não foi tão ruim. Dragonfire, veio quantos? 49, legal. Interessante, beleza. Vamos mais 4. Profit mais 4. Vamos ver aqui. Deu ruim agora, hein, guys. Tá, 16, vou abrir 4 rápido. Deu 37, vou fazer no contrato agora esses 37 dólares. E veio pra gente... Imperador 16, não deu bom, 37 dólares. Mano, os 37 dólares, 3 cachorros e um sonho de pegar M9 Doppler. M9 Doppler aí, na moral, até desistiria de luvinha. Ó, oh, se a commission vir em 50 dólares, é profit. Veio 20, profit. 39, deu profit. Temos 10 dolinho, duas Epic Win. Vai vir uma coisa épica pra ele. Mano, uma Alp S-Mob, vai. Uma Alp S-Mob e uma Alp B. Hot Rod eu nem sonho. Só porque eu falei que eu nem sonho, ela ficou do lado. Ai. Ave. Veio exatamente o que eu gastei pra abrir, vocês viram? Opa, que isso? Tô dando bom. Tá dando ruim. Tá dando bom. Tá dando ruim. Tá dando ruim. Achei que ia continuar. Tá dando ruim. Que isso? Mano, os 4,23. Duas Space. Uma, vai vir uma Orbital pra gente. Tô sentindo. Uma Orbital vai vir. 30 dolinho. 27 dolinho. Orbital. Uma Orbital de 27 dolinho. Aí, evidente. Copper Galaxy. Pode vir 10 doll, hein. E o 2 aí não, velho. Orbital, velho. Orbital, Orbital. Tô confiante. Orbital. Orbital ou Cyrix? Ou Decimator? Velho. Opa, a Simov passou, velho. Mete 7 centavos e... pay. Que isso, cara? Profit demais. 6 dolinho, 6 dolinho. Ó, confiei agora, hein, mano. 6 dolinho, tô confiante que vai vir um profit. Vai vir pra gente uma... na vai ser Tiger Tooth, confia. Ou uma Neonor. Eu tinha que ter falado Neonor primeiro. É... 2,35, vamos abrir aqui uma Restricted. Guys, quantos que eu tenho? Guys, eu tô no prejuízo, tive azar. Então eu vou tentar sair daqui com uma luva, cara, que eu quero. Uma luva, sai. Uma luvinha que eu quero, vamos achar uma luvinha que eu quero aqui. Uma luvinha Casey Highland. Cento e... é essa que eu quero? Deixa eu ver se tem alguma outra que eu quero. Uma Bronzed é melhor, cara. Dá uma Casey Highland, vai. Vou dar sair com essa luvinha aqui, guys. Vou fazer o contrato. Se der ruim, deu ruim. Se der bom, deu bom. 68%. Espero que dê bom. Deu bom. Saí daqui com uma Hydra Globus Casey Harned. Beleza. Beleza. Será que tem alguma dela no estado melhor? Acho que não tem, velho. Essa aqui é a melhor que tem dela. Tá, vou tirar ela aqui. É, vou solicitar ela. Hydra Globus Casey Harned. 141 dólares. Vamos já pegar e dar uma notadinha nela aqui, né? Que vocês estão ligados. Hydra Globus Casey Harned. Saí no prejuízo? Saí. Porque eu arrisquei pra caramba e tive azar. É aquilo, se você não tá com sorte no dia, deixa seu saldo ali, abre daqui a pouco.
Eu não tive sorte, quis ficar arriscando. Fazer o que, né, mano? Vamos esperar. Ainda temos 4 bonus points. Se a gente pode transformar esses 4 bonus points aqui em $400, tá ligado, né? Ó, pegou 20, 42 centavos. E 42 centavos você vem aqui, ó. Você abre duas dessas. Uma dessas, na verdade, eu ganhei um M4. É, não veio. Aí você pode vir aqui, 22 centavos, ó. Senão, vou assinar um truque pra vocês. $10. Você tem 22 centavos, você vai pegar uma skin de $10 aqui, ó. Com 22 centavos vai ganhar ela. Assim, ó. Quase, mano, quase. Faltou só um pouquinho de sorte. Vamos ver. Hoje eu tô azaradão. I am bad luck. Vamos ver. Mano, vamos ver se ela vai vir ou não vai vir veterana de guerra. Porque se vir veterana de guerra, aí eu não sei se eu vou aceitar. E aí se ela vir bem desgastada pra cima, eu aceito, cara. Porque eu gosto muito dessa roupa. Vamos ver. Hydra. Case Harnet. Hydra Bolt. Vamos ver se vai vir, né? Talvez não tenha. Ela vai vir bem desgastada pra cima. Se ela vir feed test, é profit de 20 doll. E tá legal. Ela vir... Estando em campo pra cima. Se ela vir minimal wear, é profit de 200 doll. Já pensou, mano? Já aconteceu antes, tá ligado? Tirar a faca de 150 e 300, tá ligado? Mas não é sempre. Ontem eu tirei uma baioneta Doppler de 200. Deixa eu ver se eu acho pra mostrar pra vocês aqui. Ontem eu tirei uma baioneta Doppler de... 250 e ela veio R$1.900 pra mim, velho. Aqui, ó. $256, quer ver? Ó? $256. Dólar em reais. Ela veio... R$1.300, ela veio R$1.900. Eu vendi ela aqui na Steam. E consegui, chegou ali, ó, e consegui com ela R$1.700 aqui em dinheiro, ó. Comprei essa flip que é minha e eu deixei o dinheiro ali já pra começar a comprar o brinde de vocês, mas essa é outra que eu vou vender. Ela veio field tested, não consigo ver. Testando em campo, vou aceitar, sem pensar duas vezes. Vou só inspecionar ela pra ver qual que é o float dela antes. Não sei se vai bugar a tela pra vocês aí só, mano. Calma aí. Então tiramos hoje uma Hydra Globus Case Harnet top pra caramba. Topsíssima. Então, se eu tô vendo a tela de boa, achei que ia bugar, não bugou. E veio ela aqui, caraca, veio com bastante azul até, mano, tem um azulzinho legal, um roxinho ali. E float 0.36 não tá do melhor float, não tá do melhor float, mas eu vou ficar com ela. É. Ela veio mais cara mesmo, beleza, aceitei, é isso. Quem gostou do vídeo, deixa aquele like, se inscreva. Eu tirei hoje aí uma Hydra Case Harnet bem top aí, deixa eu só desativar. Uma luva Case Harnet bem top, ela tá valendo aqui no CSGO, aqui na Steam, ela tá valendo R$900 e eu tirei ela por... 141, deixa eu até tirar uma print, 141,49, beleza? Vamos ver aqui, 141,49 dá 746, ela veio 140, ela veio, mano, R$150 mais caro, só profit do CSGO.net, bem top, então é isso, valeu, falou, fui, é nóis, boa sorte no sorteio.